dessa necessidade da gente é, tornar acessível as pessoas que querem, que querem abrir mão do carro, né, abrir mão do, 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 do transporte público, que tenha a possibilidade de ir trabalhar, estudar ou se divertir com outras, ou... como que é a palavra é, é assim <laughs> Quando você fala em acessível, é. você sabe que de que ponto de vista a gente está falando? Estou falando né, da Vigela? estrutura da cidade e, e, e ser mais é, e de lei mais né? friendly, né? É friendly, exatamente. Mais friendly para é. amigável aos aos modais, né? É. Mas modal deixo... modal o que modal, que modal é? é um termo genérico para veículo. Acho que eu é, posso. Modos de, né? é, de, modo é. de transporte, né? Termo chute para modo de transporte. Por exemplo, moda... modal é uma, é, qualifica algo, né? Então o termo técnico correto seria modo de transporte. Entendi. Mas é importante assim a gente qualificar que nós somos dos modos ativos, que é diferente dos modos passivos. Quais que são que os que passivos? Ativo é você andar perto pé de bicicleta, você tem tá. uma atividade para se locomover. Entendi. E aí a gente é uh, ah, preconceituosamente você, é, no, chamado um como esforço, não motorizado. É, no né? é. código de trânsito isso é definido como propulsão humana. Isso. Ah, tá, tá. São tá. O que são os ciclos, né? O, o grande capítulo dos ciclos do Código de Trânsito define aqueles veículos, pode ser de duas, três ou até quatro rodas, movidos à propulsão humana. Tá. E aí o termo que a gente gosta de usar é mobilidade ativa, que é quase um sinônimo de propulsão humana, que é usar sua própria energia, ao invés de energia mecânica, para se locomover. Entendi. E a bicicleta elétrica, que é muito legal, ela mistura um pouco é. isso, porque ela é a mobilidade ativa. Com a assistência do motor. É. E aí, recentemente, que saiu ontem, essa semana, é a decisão na União Europeia, da, da justiça da União Europeia, de fato reconhecendo que bicicleta elétrica não é veículo motorizado. É, é bicicleta. É porque o pessoal, quando eu, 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 eu ganhei, até ganhei uma bicicleta dessa de assistência, pô, vagabundo, não quer pedalar, e os caras não entendem que é, não, é numa não. subidaça. Pô, você quer fazer, sei lá, 15 quilômetros. Você vai subir lá a rebolsas? E aí, você tem. Ela, ela facilita duas vezes, três vezes, quatro vezes. Então, dá para você. Não é que você não vai fazer esforço, mas até sentado você consegue subir, mas fazendo um esforço. E aí é. vai de você. Você quer se esforçar mais ou menos, né? Mas ela não vai pedalar para você. É essa a diferença, né? É, mas essa questão de, de falar. Né, a gente vê isso muito no, nas redes sociais, né? Quando a gente tá, é, faz uma campanha, alguma coisa ah, O monociclo é, é o que é mais atacado, porque ele é. não tem nenhuma possibilidade de você usar propulsão humana, é. né? É toda é elétrica, é né? a proposta Ou eletrônica. é outra, né? É, e aí é uma questão de proposta, não dá para você comparar. Então quando falar ah, vai engordar esse é sedentário, você vai melhor andar a pé. Não é o monociclo não. que te engorda, é o hambúrguer <laughs> que tá na tua Exatamente. mão, né, querido? <laughs> Bro, tem <laughs> então que colocar a no no Aí cara. fica sempre essa, essa percepção de que uh, as pessoas só se utilizam de modais pessoais para exercitar, é, exercitarem-se, é. né? Não é o caso. No Sim. caso para se exercitar existe a bike. Então, no caso do monociclo, de modais que não tem essa propulsão humana, é transporte, é patinete, mobilidade é. e até lazer, né? É. Pra, pra... Porque é uma sensação, é, o Márcio me falava isso, porque quando eu fui lá na loja dele, eu queria uma, uma bike, né? É. falou, cara, pega o um monociclo e depois me fala. Eu falei, não quero um monociclo. Só que a bike, o monociclo, o patinete, a interação com a cidade é totalmente diferente, né? Entre. É cada porque, um deles é é, porque monociclo, você tá com a mão livre você consegue olhar a cidade de uma forma bicicleta, você tem uma outra cara, é uma, é uma interação com a cidade a Renata pode falar mais disso também é uma coisa que quem começa fica apaixonado é. porque você no carro, tudo bem você está no dia a dia trabalho, tudo bem, você tem o um carro tá protegido lá. Agora a bicicleta, você está vivendo a cidade mesmo, monociclo tá, vive na cidade, patinete mesmo, É né? outra forma de você chegar a lugares que você não vai chegar com o carro, né? É, e por isso que quando você falou da questão da acessibilidade, eu quis dar duas vertentes, tá. porque uma é a questão de ser acessível financeiramente, ah, né? Bom. Aí é uma outra questão que não é ainda, os, os elétricos especialmente, acho que os mais acessíveis são as bikes mesmo. É, e, e, e olha lá, né? talvez nem tantas assim, mas uh, a parte de acessibilidade de, de, de uh, locomoção mesmo nas estruturas aí é, é bem precária. A gente está é. muito, muito longe disso. Uh, o, o Gucci tem muitos dados a respeito, mas se a gente for fazer uma comparação simples, a França tem 10 vezes mais é, ciclovia é, em quilômetro quadrado, em, em quilômetro linear, do que a gente aqui. É, em São Paulo. E a, e a França. Não, Paris. E São Paulo é 10 vezes maior que Paris. Então você vê a relação que, que é um absurdo, né? Você não ter estrutura para isso. E por mais que se faça investimento nessa área, falta demais. É. Não sei se você viu agora, Renata, ali, na Praia do Ibirapuera, está fazendo uma reforma. <laughs> é, acho que Dei você Ibirapuera? até falou sobre. Não, não vi. É, que nem sei o que, que é, Não é ainda a ciclovia, porque parece que vai ter uma continuidade da ciclovia okay. até o, o monumento, mas. É, Aonde o ciclista passa ou, ou qualquer outro é, modal ali está interditado. Então a gente é, se resolve a questão do carro para o carro poder passar e a gente não consegue ver uma forma de, de transpor aquele espaço ali que está sendo é, reformado. Então não se tem o pensamento para o, o ciclista e, e, e afins. É, o vi... pensamento é para o carro. É. Né? Posso dar uma parte? Vamos lá. Então você falou acessibilidade pegando esse gancho. Quando você pergunta o que é a mobilidade. Mobilidade é descrita, mobilidade sustentável é descrita como, está lá, caderno da cidade, isso, ministério da cidade, como acesso aos espaços urbanos sem segregação pelo modal. Então, essa palavra acessibilidade é bem correta, especialmente o que você está colocando, que é quais as estruturas que me permitem o acesso e quais as infraestruturas que existem que me bloqueiam. O acesso... Por exemplo... Você está falando do Parque do Ibirapuera... Sabe o obelisco do Ibirapuera? Sim... Aquilo lá é um exemplo de mobilidade insustentável... Como assim? Porque você não consegue chegar lá sem ser voando... É verdade... Ou de por, carro... Porque ele tem... Ele é, é uma é, ilha... Uma ilha... É verdade... Sem, ca sem faixa de pedestre... Até tem uma lá que devia ter meu nome... Porque ela nasce de tanto que eu bati como bike repórter do dia... Falar... Não tem como chegar tudo... Mas você não chega e sai do, do obelisco... Você chega e volta... Tem que sair pela mesma faixa de pedestre... Então esse é um desenho de cidade insustentável... Porque... Só tem acesso quem está no automóvel. Estão traduz, traduzindo. Então, as ciclovias, as calçadas, elas remetem a um cidadão. Então, aquela questão da mobilidade ativa que a gente pega, que ela é feita da pessoa. Quando você vê uma pessoa no monociclo, é uma pessoa que está é. lá. Pode ser que ela esteja. Até, tem o um core, um trabalho de core que acho que você tem que valorizar, né? É. Porque tem o core, que é você. É. Você está se balanceando. Não, não fi, eu, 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 ah, sim, você, você é, é, com você é, de... certeza. Tem... Você não está paradão é. lá, é. como não, saco de parado, Mas não é algo que vai fazer muita diferença. Você está se exercitando, né? Então, assim, em defesa desses modais que são que agora querem batizar de micromobilidade, mas eu bato o pé que eu não quero, porque eu não quero fazer parte de uma micromobilidade. Eu quero que exista a micromobilidade, mas andar péssimo de tudo. Né? Então, a, a, as infraestruturas para a pessoa desprovida de, de de máquinas grandes, como você bem colocou, né? é. protegido. Né? É. O protegido ele está dentro de infraestruturas que me bloqueiam a cidade. Exato. Né? Então, a gente pensar a cidade. É. Para os modais simples que podem ser a pé, de bicicleta, bicicleta turbinada, bicicleta, o, o monociclo é muito mais frágil, no meu entender. É, que que na cadeia eu, é eu na mesmo. minha bicicleta, é. né, com capacete é. e tudo mais, né? Você sabe que é engraçado essa coisa do monociclo, Renata, que a gente percebe. É. É, eu eu hum. Vou pedir depois alguns vídeos para a gente colocando para ilustrar, né? Porque a gente está falando de monociclo e não tem sei, gente é, às não, vezes não, nem não, não. vai pensar que aquele de circo, sabe? Não, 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 aquele, é. aquele do carinho no é, não é não o mas Pogobol. É... Nossa, você a gente já ouviu... Foi longe agora no Pogobol, hein? A gente eu já ouviu. Pogobol, foi... Pogobol é um deles, é, Monociclo de tá Cico é, é o. Sim, é Nossa, Mananinha. Nossa, aquele incível. Você já tentou, Renato? Ah, já, pergunta se eu consegui. Não é, ah, mas nossa. aí tem um trabalhinho aí de insistência. É. Na verdade, assim, a, o, na cadeia da mobilidade, se a gente for analisar do mais frágil, eu acho que realmente. Acho não. Certamente é o um monociclo entre todos eles, porque uma roda só te, não te permite ter muita escapatória numa eventualidade de um, de um acidente, exceto a queda de fato. O que, por isso que a gente treina muito, a gente fala muito sobre educação, de como conduzir, respeitar o equipamento e tal. E curiosamente, talvez as pessoas percebam isso, inclusive motorista e tal, porque a gente não sente muito ataque desses outros modais. Olha que, que estranho. Porque o motorista normalmente é o cara que mais agride o ciclista, né? Exato. É, no nosso caso, não sei se, talvez pelo volume também, que é menor, mas a, a gente não sente tanto essa resistência, é porque verdade. talvez ele olhe para a gente com mais fragilidade do que ele olha para o ciclista, por exemplo. O ciclista ele não respeita em momento algum. No nosso caso, todos os outros modais acabam olhando para a gente de uma maneira muito mais fragilizada de fato. Agora, não, não é. Tão verdade que a gente seja tão vulnerável, porque uma vez que você domina as técnicas e quem anda de monociclo anda porque aprendeu a andar, não é alguém que pega um patinete, por exemplo. O patinete foi assim é. até na época da, daquela outra empresa. De... Qualquer tem pessoa um, é. pegava e saía e fazia loucura e por isso que deu tanto problema na época. No caso do monociclo, não tem alguém que sobe e sai andando, não ele como. precisa aprender. E esse aprendizado é um, é um aprendizado que é além, vai além dessa questão motora. É um aprendizado de consciência, porque é. ele precisa entender do equipamento. Então, faz deste modal mais seguro nesse aspecto, porque não é um doido que está lá pilotando. É uma pessoa que teve uma dedicação para aprender e que sabe que se exagerar em determinados pontos, porque o equipamento tem limitações técnicas, vai se acidentar. Né? Então, ao passo em que ele é frágil do ponto de vista de quem olha, para quem ou para quem conduz ele é seguro, porque é como você colocar um, um piloto treinado para um avião. É ele, é, ele vira até uma extensão do seu corpo que você esquece até, às vezes, que tá lá. como se você é. estivesse correndo é. e, por acaso, tem uma roda embaixo de você, né? É. Então, nesse sentido, eu, eu fico muito tranquilo de que é, até o número de acidentes que a gente tem com, com monociclos são bem pequenos, assim, é, quase inexpressivos. Não teve nunca... Na verdade, houve uma morte na Croácia de um ônibus que atropelou, problema de trânsito, não de queda, né? E por mais performance que eles tenham, é, existe realmente uma preocupação em você não se machucar porque ele vai desligar sozinho porque ele vai porque os equipamentos evoluíram de tal forma que não tem mais risco de isso acontecer é, quer dizer diminuiu muito o risco é, antigamente acontecer. tinha muito mais problema técnico que tem hoje é, para ele desligar é muito difícil para as potências ajudaram isso né é. então por isso essa foi uma das brigas que a gente teve é, nesse processo da nova regulamentação para que se entendesse que a potência desses equipamentos é importante para a segurança porque eles são autoequilibrados e o, e o autoequilíbrio para travar ele na posição do ângulo zero ali é a potência que determina, né? então não adianta você ter um equipamento que tenha que seja mais fraco e ele não não consiga desenvolver e coloca em risco a segurança do condutor né? então essa foi um Sim. uma luta. É, a, a gente inclusive nesse, nas discussões da, resolu da nova resolução que é a legislação federal que estabelece o tipo de veículo, limites de características né, do veículo. A gente foi muito legal essa discussão dos monociclos, porque é, a gente acabou criando, sugerindo uma redação que criasse uma espécie de uma exceção só para o monociclo, por ter características muito próprias. É, né? muito, então você muito olha e fala: pô, 4 mil watts de potência. Até assusta, né? Pensar é. numa bicicleta, praticamente pô, sai né? voando. Mas por uma... que tem tudo isso? Pois né? é, então. Pro... E aí, o, o Márcio fez esse trabalho excepcional, inclusive comigo. Eu não tinha essa noção, né? Por não estudar a fundo, de explicar. Falar, a potência para o monociclo está associada à segurança de, de quem vai utilizá-lo, né? Então não é, não é. E potência não tem a ver com velocidade, né? Muita é. gente confunde isso, Nossa. né? É, há uma confusão. Então foi muito legal a gente conseguir incluir monociclo dentro do capítulo dos autopropelidos. Com essa exceção da potência, foi muito legal, porque mostra um cuidado com cada modo de transporte e cada um com a sua característica, a é. sua forma, a sua é, caracterização, né, o detalhamento de cada um. C depois.